Thank you.
Salve, salve, galerinha! Vamos começar mais um 1000G Easy desse jogo aqui. O nome desse jogo é Spooky Chase. E começou. Vai. O objetivo é pegar essas 10 bandeirinhas para dar uma conquista, de pegar 10 bandeiras numa corrida. Opa! Ai, ai, ai! Já peguei 8, né? O máximo que eu consegui. Opa! Vai. Easy, mano. Vê lá no True Archive, me diz quanto que ele é easy. Joguinho de plataforma. Já morri, ó. É, tchau. Vai lá. É porque esse jogo aqui, ele relaxa os nervos. Um jogo relaxante, revigorante. Ainda bem que tem a conquista de morrer 40 vezes, né, mano? E eu não fiz ela ainda, né? Então, vamos continuar jogando aqui, né? Se o Berg joga 16 horas um Ratalaika, por que que eu não jogo meia horinha desse jogo aqui? Agradecer aí a Kermay, ou a Uvit, que me mandou aqui desse jogo. Se não fosse ela, não estaria desfrutando esse jogo maravilhoso. Uhum. Aqui é 1000G Xablau, mano. 1000G Xablau. Ah, tá lá em cima, né? Tem que pegar 10, mano. É muito easy, doido. Eita pílula! Pílula, mano. Ah, então, quem joga 16 horas de um Ratalaika joga esse aqui fácil. É só aprender aqui as manhas do NPC. E. Opa, olha, ó. Você não pode. Aqui é um joguinho de plataforma que você não pode se precipitar nos movimentos, né? Você tem que saber como. Ó, como eles estão. Como eles estão sendo movimentados, né, mano? Aí, ó. Ó, a bandeira tá lá embaixo. Aqui, ó. Consegui. Foi de novo. Ah, mano. Tá de brinks. Ainda tem conquista de liberar aquele balãozinho que é na última fase. O cara pegar o balão e passar de fase. Aqui, ó. Dois. Trás. 4. Tá lá em cima, ó. Ai, ai, ai. Quase, mano. O bicho quase me pega, doido. Meu Deus do céu, Berg. O cara terminou de matar bem na minha frente, cara. Pegou o tanto ali, ó. Lá em cima, né? Deixa eu ver de capetinho. Ó. Tô na melhor, quase melhor corrida, hein? Lá embaixo. Desce. Foi. Agora melhor corrida, hein? Lá em cima, hein, cara? Ai. Ah, mano, que isso? Não tava não, velho. Que jogo mais tranquileba. E já é easy, cara. Isso aqui é 10 minutos xablau, tá? 10 minutinhos. Vamos lá. Agradecer ao Vich. Jogo maravilhoso. É mito.
já tô no 5, hein? Aí, ó. Tem que saber fintar o maluco, doido, né? Opa. Não irei dropar. Não irei dropar. É possível. Sim, eu posso. Que música maravilhosa aí, ó. Tá lá em cima. Aí. Opa! Safado. Vem. Pra me pegar. Que jogo maravilhoso. Vai lá, garoto. Bandeira 2. Bandeira 3. Onde é que tá a bandeira? Lá em cima, né? Cuidadinho, né? Olha aí, viu? Bandeira 6, tá ali, ó. Tá bem. Tranquileba. Ah, véi! Brincadeira, bicho. Oferecimento. Lady Drops. Ah, brincadeira, né? Mas puxei pro lado errado, né? Ali foi uma aula de tudo que não se podia fazer. Agora sim, agora. Não, agora me organizei aqui. Agora eu sentei na. Pra fazer o jogo, hein? Agora vai, agora vai. Agora... Chega de brincadeira, hein? Jogar sério. Safadinho. Olha só que safadinho. Ele nasce onde não poderia nascer. E agora, hein, mano? Inédito, inédito. Chega a bandeirinha, tá vermelha. Ainda não peguei. Tá? Vamos nessa agora. Ah, mano, olha só, velho. Tinha um ali, mano. Acho que o azar tá sendo esse cowboy aí. Vou mudar ele, mano. Ó, aqui só tem um monstro. Aqui já tem dois, né, ó. Vai aumentando, né, a quantidade de monstros. Cara, tem três. Sai do meio, doido. Tá onde? Tá lá pra riba. Eita, poxa. Eu não desisto. É possível passar. Só tem que... Tá esperto. Quando você pega a mão, mano, é rapidinho, velho, ó. O problema é esse, né? É acertar. 6. Ô, filho da égua. Choque. Isso aí é porque essa tomada ela é mais forte, ela passa mais ampere, entendeu? Então até mesmo no plástico, ela fica, ela dá choque, entendeu? Ai, mano, cachorra chata, velho. Quer saber de tu não, doida. Vai pra lá. Vai pra lá, doida. Ai, ai, ai. Ai, mano.
Forte? Vou já já, pô. Esperando a galera colar na live, né? Não vou jogar forte só. Eu nem comecei a jogar o forte, pra falar a verdade. Fiz nenhuma missão lá. Mas eu não animo de jogar só, não. Vou jogar com a galera, né? Ok, agora vamos lá. Yuhu! Aí eu tô fazendo as pedrinhas, né, pai? Tô sozinho. Aproveitando pra fazer as pedrinhas enquanto eu tô só. Conquista, olha. Teu passado te condena. Morreu 40 vezes. Meu passado te condena. Vai dentro. Não, mano, tem que passar. Isso aqui é uma vergonha, mano. Josh. Tem que passar. Isso aqui não é difícil, velho. Pelo menos essa segunda fase aqui eu tenho que passar, pô. Questão de hombridade. Que game é esse que não passa disso aqui, mano? Tá lá embaixo. Esse aqui foi fácil. É bem fácil. Aí sim. Pegou o passe, velho? Passe do forte? Ou não? Gastou as V-Bucks tudinho. Eita, que pariu, hein, Berg? Fruta que partiu, Berg. É porque essa live aqui é para a família, então não pode falarmos palavrão. Não. Boa. É. Boa. É, pô, isso aqui é pra família, pô. Pode falar. Baralho. Ai, melhor mercadoria. Agora vai, hein, mano. Agora eu tô decidido passar. 30 horas depois. Tá lá embaixo. Eita, nós. Tá aqui, ó. Facílimo. Agora não consegue, vai. Vamos ter cuidado. Acredita, só tem duas. Cunha. O balão é meu. Ah, meu marinho, eu não acredito. Ah, mas vieram um monte, pô, do lado ali, não deu, mano. Deram chance. Vai lá, garoto. Acredita. Água. Agora vai, hein? Agora vai. Só falta uma banderola. Faz teu nome, cowboy. Oi. Cunha. Vai. Cunha. Vai. Aí, ó. Só fazer teu nome. Isso. Agora aqui vai bem. É, seu papia. Rapaz, tá lá embaixo. Nome. Deixaram. Tô deixando sonhar. Ah, mano, que isso? Eu pulei por cima, velho. Deixa eu ver se é o traje desse aqui que é.
mensagem desse aqui. Ah, vai mudando. Morreu. Bem feito, doida. Olha, agora é o Chapolin, olha. Ah, com o Chapolin as coisas acontecem, né? Vai lá, Chapolin. Ah, mudou já. Vixe. Tome. Olha o Ryu. Vai lá, Ryu. Ah, esse cowboy aí é flopado. Porra, e aí, mano? Não disse que ele era flopado? Uma gota. Vai uma. Agora vai, hein? Tudo. Mano, não vou deletar esse jogo, não. Eu vou continuar assim, entre um jogo e outro, eu vou jogando ele. Eu acredito que eu, aprendendo ali as manhas dos NPC. Relaxa, Pulim. Olha o Ronaldinho. Então, eu chuta. Rio. Boa. Médio. Vai lá, bruxa. Bruxa. Calma, bruxa. Por favor. Ai, papai. God. God. Vai lá, God. Vai lá, God. Aí, faz teu nome, doido. Fly much, let it fly, to lie, fly, to fly. Tá onde? Tá lá embaixo, let it fly. Ah, mano. Se o cara vem de baixo, eu acerto ele, não é, mano? Não era pra morrer aí, não, pô. Pô, tá de brinque, viu, jogo? Maria, viu, bicho? Não era pra ter morrido ali, não. Vai lá. Faz teu nome aí. Eu me morri. Fácil, pô. Eu vacilando. Calma aí. Ah, mano. O jogo não ajuda, né, mano? A NPC não ajuda. Na dúvida, ele dá pro vilãozinho lá. Pô. Olha isso aí, mano. Ei, mano, olha o tanto que fica ali a rodinha da bandeira. O cara não sai de perto, velho. Olha isso, olha o tanto ali, velho. Ah, que isso, velho. Os caras ficam só na bandeira, pô.
Vacilou. Olha isso. Olha, olha, olha o que ele faz. Ele pula e volta. Não tem. Não tem. É, constância o NPC. E ele fez duas vezes ali. Não tem sentido isso. Não dá pra entender, não. Foi que eles planejaram ali. Aí, mano. Onde é que tá o... A bandeira tá ali, mano. Passei. Nem saber de balão. Era arriscar muito a corrida. Mano. Pegar todas as bandeiras no cemitério, destravar lençol velho. Ixi. Ah, mano, eu que vacilei agora, mano. Porra! Tá nóis, que heróis! Boa! Deu pra escapar. Mostrando todo o poder do Series X. Agora vai. Agora... Opa, nós. Tava sentindo, mano. Que maravilha. Danei o... O Dibri. Vamos... Faltou fazer o Dibri. Aí é com nós, que heróis. Puta não, meu cara tava em cima. Tinha como. Olha, policial. É só pular. Aqui é só. Galera, o fly. Agora aqui fazer um to fly. Olha, ó, eles ficam rodeando, mas que carniça, né, mano? Eles ficam rodeando o degrau de subir, mano. Onde é que eu tô? Aí.
novo, ó, inédito. Eita, nós peguei. Boa. E agora? Sou da sexta. Sexta bandeira. Ah, mano. Brincadeira, Bios. Ah, peguei as bandeirinhas, né? Já deu uma melhorada ali, hein? Acreditar com fé. Pode ser que eu zere, hein? Pulo. Aí, que finta bonito. Que dibre. Esse é um dibre. Lindo. Aí, ó. Outro. Deu errado. Ah, eu não tô usando a corridinha, mano. Tem a corridinha também, hein? Além do dibre, ó. Pode dar a corridinha. Opa. Aqui, ó. Boa. Embaixo. Opa. Calma. Na fé, na fé. Eita, pula. Ei. Morri. Vai. Quase, hein, mano. Boa. Ai, Jesus! Onde é que tá a bandeira, doido? Eita, pila. Opa! É a última, é? Ai, ai, ai. Tava na última, doido. Caramba, mano. Joguinho besta, mas desafiador. E morreu. Calma. Ah, mano, não vi, cara. O cara tava nas nuvens ali. Timezinho ali, né? O cara não pode ficar. Tem um computador regressivo ali. Não pode ficar brincando. Beleza. Ai. Olha só. Eita, pila. Rapaz, fui. Mágico aqui, hein? E
vacilo. Que isso? Ai, mano, é errado. Vamos lá, última corrida. Pra não... Pra não dizer que não tentei mais uma vez. Eu vou de palhacito. Vai lá, palhacito. Morreu. É, tá bom, né, galera?